Let's roll. Alô! Oba! Vamos lá. Carai, sem de quem? Ficar escondido em biblioteca. Beleza. Nip vários. Ah, não, agora tem um. O tapete, tapete. Boa. Duelo de cego, cara. Se fudeu esse Geja Diz, ele queria comer biblioteca. Toma. Ele é esperto, ele jogou bem. Eu também faria a mesma coisa. Pô, tá tranquilo demais aqui. Tem parada errada aí, mano. Ah! 73 nip. Beleza. Da puta! Mano, como é que eles têm dinheiro pra forçar, velho? Valeu, ah. Mano. Mano, como que os caras já têm dinheiro pra forçar, velho? Meu Deus. Né? Muito miado, Nip. 96, não. Boa, boa. Atrás. Que merda. Eu não sei jogar de galinha. Bomb has been defused.
Boa. É, Xuxa menos 90, nossa. Dropa P90 aí, velho. Vale. Nossa. Menos 45. Boa. Xuxa, menos 20. Comer esse nip aí. Oi? Comer o nip aí. Beleza. Bora. Aí, fiz alguma coisa pelo menos. Não, tá jogando bem? Eu sou um pato manco nos pistol, cara. Nossa, dois, né? Visto que o cara me cagou um HS é essa distância de 12, né? Diga aí, meu Deus, velho. Não faz sentido. Let's go!
Acertei. Ih, não tá me. Muito me. Menos 97, ah, velho. Ele deve ter descido pra área. Posso 10 pila que ele vai subir aqui pra marcar o tapete. Foi pro NIP. Nossa. O outro não tá 96. Merda, tá escondido. Avaria mesmo. Esse cara aqui da esquerda, ele tá sempre rushando, velho. Vou esperar ele rushar, vou ver se eu mato ele. Miado, 61. Nossa, eu tô muito lá. Ainda tirei 36, caso ele morra. Relaxa, mano. Só falta um. Caralho, mano. Filha da puta, não larga a posição, é foda. Só caga em mim, velho. Meu Deus do céu. Nossa. Os caras estão adorando essa posição, hein? A gente vai empatar essa porcaria aqui, se pá. Tu meteu um rush no Xuxa ali. Vamos tentar tirar o cara do areia lá. Beleza. Tentar molotovar ele antes de morrer. Quanto tá aqui, zumbi? Ah, miado, miado, miado. Menos 94. Boa, 94, último. Calma, calma. Nossa. Aê, foi. GG, irmão. Valeu pelo joinha. Boa, boa. Boa. Cara, Inferno é muito roubado no Wingman, cara, pro CT, velho, porque tem muito lugar pra se esconder. Então assim, tu viu que começou de boa, mas já não terminou de boa, a gente sofreu um pouquinho no final, mas foi um bom Wingman, cara.